jeito. A sua rádio do seu jeito, bom dia! Bom dia, Mandinha! Bom dia, gente! Começando a segunda-feira com alegria, Lu, é isso mesmo? É isso mesmo, Mandinha. Muita alegria nessa segundona, dia 20 de janeiro já, hein, gente? Pois é, que delícia! O mês de janeiro começando com tudo, Lu! E galera, cadê o Paulo Marcelo, aquela criatura? Morreu, mas passa bem, né? Tamo aí na vida. Tá tudo bem com o Paulo Marcelo. Eu tô destruindo tudo, enlouquecida nessa segunda-feira. Tem um probleminha no fone. Vocês estão começando a segunda-feira que nem eu, louca, com 50 mil coisas pra fazer. Como é que começou sua segunda, Mandinha? Conta pra gente. Louca, loucaça, entendeu, amiga? Com 50 coisas pra fazer. E aí a gente tá aí na vida, né? Mal, mal, insuportável. Você tá bem, coisa verde? Ai, ele tá aí, né, Lu? Causando mal, você, amiga. Mal, mal, tá ótimo. Eu tô bem, e você? Tudo passou bom? Passou bem de fim de semana? Muito bem. Ah, que delícia, né? Eu também descansei, fui pra roça, dormi. Tudo zen esse final de semana. Mandinha. Você acredita? Eu tô melhorando meu jeito. Você acredita, amiga? Gostei, viu, gente? Muito bacana. Mandinha, você sabe que a vacina pentavalente, que ela tava em falta, né? O governo havia reprovado a qualidade de algumas que haviam sido produzidas, né, pelo Instituto Nacional de Controle de Qualidade em Saúde. E essa vacina ela não é fabricada, não é no Brasil, por isso estava em falta em toda a nossa região, né? Entendi. Mas agora já normalizou, o Sul de Minas já vai voltar a receber as vacinas aqui. E aí, gente, a nossa enquete de hoje, Mandinha, tá perguntando pro pessoal que nos ouve se eles são a favor ou contra a vacinação. É. A gente tem visto um movimento muito grande, né, de pais aí que são contra, que não querem vacinar os pequenos. Aqui em Poços de Caldas, às vezes a gente teve um caso, né, que o Tribunal de Justiça de Minas Gerais obrigou os pais a darem as vacinas a duas crianças que estavam atrasadas. E a nossa enquete de hoje te pergunta, e aí, você é contra ou a favor vacinar? Responde pra gente no 999795825 ou no facebook.com/bandfmpoços, valendo um kit band lindão, hein, Mandinha? Eba, adoro, gente. Então participa aí no nosso WhatsApp, 0359-9979-5825. Você é a favor ou contra a vacinação? Eu acho que é fundamental na vida, né, Lu? Hugo Tupã. Tupã, venha. Hugo Tupanga, venha. Tá aqui enchendo o saco, falando assim, que imagina você fofocaiada hoje. Eu tô abismado. Ou com o que é? Hoje deve ter uma fofoca muito grande nesse programa aqui, né? A gente vai ser bom demais, só tá faltando você e o Paulo Marcelo. Só não pode falar mal do Neymar, hein? A gente vai falar sempre. Ele aprontou, ele tá quietinho? Não, o Neymar é brabo. Tá? Preguiça do Neymar, só nossa. Só o Hugo Tupá que gosta de Neymar, gente. Preguiça não do Neymar, conta. Gente. Ó, eu não gosto do Neymar, mas eu amo a Lar Shop, viu, Amandinha? Adoro. Porque só lá na Lar Shop Acabamento você encontra as melhores marcas do Brasil com os menores preços da região. E a gente tá falando aí de porcelanatos, revestimentos, louças, metais, esquadrias, gabinetes e uma equipe de consultores altamente capacitado para melhor atender você. Então passa lá, vai fazer uma visita, conta pra gente. A gente tem certeza que você vai adorar, porque a Lar Shop é Rede Geminas, a marca da construção. A Lar Shop fica na Avenida Vereadora Edmundo Cardilo, número 36, no Cascatinha, viu, gente? O telefone é o 3712-5000. Lar Shop, onde a inspiração e o bom gosto se transformam em soluções em acabamentos. Eba, que delícia, gente. Então, ó, arrasa, Lar Shop, ó. A gente tava falando sobre vacinação, né, Lu? Muito sobre importante. O pessoal participar com a gente. A gente vê aí muitas questões acontecendo, as pessoas não conseguem, né? Têm deixado de fazer a vacinação ou qualquer coisa assim. Então, gente, é muito importante, a gente tem que estar com a carteirinha em dia, sempre, né, Lu? Sempre, eu faço sempre, todos, a gente sabe o tanto de estudos, pesquisas que tem aí através da vacinação e o pessoal falando sobre essas questões naturais e tudo mais. E outra, né, gente? As crianças, a gente tem responsabilidade por elas, então por isso é muito responsabilidade dos pais, claro. Darem a vacinação aí tem que vacinar, em dia, né, né, Lu? Eu acho que são muitos anos de pesquisa, já ficou comprovada a eficácia das vacinas, a própria pentavalente mesmo, né? Doenças que já haviam sido erradicadas, como o sarampo, a gente teve caso de surto no ano passado. Sim, aqui na região, né, gente, também. Gente, tá disponível na rede
público, na rede pública é de graça, não dá pra entender, né? E aí, nesse caso, é lógico que a gente respeita toda opinião e todo tipo de religião e tudo mais, mas nesse caso, não dá pra brincar porque é saúde pública, né? Uma criança que fica sem vacinar, fica aí propensa a trazer o vírus de volta, e aquelas pequenininhos, bebezinhos até um ano, que não são imunizados, acabam contraindo a doença, que é grave, pode levar a óbito, viu, gente? Com certeza, então mas participa, né? Bora, isso mesmo, Montinha. Agora, Lu, vamos falar da chuva, menina! Hoje o tempo tá que tá, né? Tá virando aqui pra nossa região. Final de semana foi tenso em BH, hein, Amandinha? Foi muito tenso em BH, gente, muita chuva, né? E a gente vai falar aqui da previsão pra vocês também. Hoje o dia já começou bem nublado, né? Sim. Mais friozinho, todo mundo já tá de blusa. Tem riscos de temporais aqui em Minas Gerais, viu, galerinha? Então, a semana é com risco para chuva forte e volumosa no estado mineiro todo. Áreas de instabilidade associadas à circulação dos ventos em níveis médios e altos da atmosfera irão ajudar a organizar nuvens carregadas sobre Minas Gerais no decorrer da semana. Então, a partir de hoje, a chuva ocorre de forma mais generalizada sobre o estado e é alto risco para temporais, tá? Com potencial para ocorrência de granizo, rajadas de vento, sabe de até quantos quilômetros, Lu? Quanto? Até 80 quilômetros. Aqui em Poços? Aqui na nossa região, todo o estado de Minas Gerais, e chuva volumosa. E aí, né, gente, as áreas aí de instabilidade, todo o sul de Minas, pode se preparar para muitas chuvas. E a gente viu também, né, a situação que ficou Belo Horizonte, a capital aqui do estado de Minas Gerais, que teve alerta, avenidas interditadas por causa do temporal. Então, várias regiões de BH, né, gente, ficaram destruídas. A gente tem visto esse final de semana que foi muito agitado na nossa região aqui. E também para o estado de São Paulo, em São Paulo também, na quinta-feira, teve forte chuva. E aí, o que que a Defesa Civil alerta? É pra gente se precaver da melhor forma possível, né? Essas pancadas que estão disponibilizadas, né? Então a gente tem que evitar áreas de inundação e não trafegar em ruas sujeitas a alagamentos, não atravessar ruas alagadas ou deixar crianças brincando nas enxurradas também. É muito importante a gente falar sobre isso. E não se abrigar nem estacionar os veículos debaixo de árvores, que também a gente sempre faz isso. E não, gente, a probabilidade aí de vir um raio é muito maior, né, Lu? Muito maior. Então, gente, atenção especial em áreas de encostas e morros também. E se aparecer fendas em casa, terrenos, rachaduras nas paredes das casas, alertar aí a Defesa Civil. E em caso de raios, não permanecer em áreas abertas e altas. E também não usar equipamentos elétricos. Algumas precauções aí que a gente tem que ter nessa época, né, Lô? Muito importante essas dicas. E eu tenho uma dica muito legal pra vocês também, gente. Tá rolando, hein? O maior volta às aulas de Poços e região lá na Artipel, Amandinha. Ai, adoro. É uma coisa mais linda que a outra. Eu fico enlouquecida. Não, eu fui buscar o material das crianças semana passada. Eu fiquei perdida lá. Eu imagino. E, ó, muita gente tá voltando de aula hoje, né? Dia 20 de janeiro, muitas escolas particulares já estão voltando. Mas se você não comprou teu material, ainda dá tempo. Dá tempo. Tá arrasando. Corre lá, viu, gente? São duas mega lojas no centro que estão esperando por você, com muita variedade, conforto e um atendimento personalizado. Lá na Artipel, gente, você encontra 100% da sua lista. Eles garantem o melhor preço. E você também pode parcelar tudo em até 10 vezes, sem juros no cartão. Consulte as condições e parcelas mínimas. Pensou em volta às aulas? Pensou em Artipel. São duas mega lojas, uma na Assis 674 e a outra na Rio de Janeiro 121. E olha, gente, durante todo esse mês de janeiro, a Artipel vai estar aberta até às 8 horas da noite. Arrasa, né, Lô? Não dá pra perder. Segue no Instagram, @artipelpapelaria. Manhã Show! Band FM! O Marcelo morreu, mas passa bem, brincadeira. Passa bem, tá tudo certinho. Ó, ele tá de volta, né, Lu? Amanhã a gente espera que ele esteja de volta. Ele teve, assim, todo mundo tá pegando vírus aqui, né? No Grupo Soft Comunicação. Eu ainda bem, não peguei, não quero. Tô pedindo, gente, não quero. Agora, se você tiver dodói, passa lá na Drogaria Americana, viu, gente? A rede de farmácia do seu jeito. São 4 lojas, pessoal, sempre com muita oferta boa, promoções, os melhores preços.
preços, a gente garante aqui pra você que estão lá na Drogaria Americana, viu? Tem Drogaria Americana na Francisco Salles, na José Remígio Prézia, na Rua Assis e na João Pinheiro, gente. Olha, os descontos são realmente imbatíveis, viu, Amandinha? Não tem como competir com eles, não, porque eles, de verdade, eles garantem o melhor preço. Drogaria Americana, a rede de farmácia do seu jeito. Eba. Bora abrir o portal, Mau Mau. Ai, nossa, essa semana promete, hein, Luciana Abreu? Vamos começar, Amandinha? Adorei, vamos falar dos signos, gente. Previsão da semana aí, pra vocês se prepararem, tá? E aí, o que vocês estão achando desse movimento? Você sabe que vai começar regência de Aquário, né, menina? Ah, e isso é bom? Começa o signo de Aquário, gente. Então, todo mundo é arrasador. Eu falo que é um signo de liberdade. Então, a gente tem essas influências, né? Durante todo o mês, até o dia 21 de fevereiro. A gente deve estar mais livre. A galera, a gente fica mais livre. A gente fica muito mais, assim, propenso a realizar as coisas que a gente tem vontade. Então, essa semana promete. Ai, garoto, adoro. Gostei. Então, vamos lá. Áries, atenção, início de semana bem enérgico pra você. Bom pra viajar, aprofundar conversas sobre os seus ideais e desbravar novidades. Justiça é o lema. Touro. Meu signo, amiga. Você acredita que eu sou taurina? Gente, conta olha pra só. Gente o que, é que tem pro seu signo essa semana. Se não há oferta, você cria as condições e assim todo mundo fica feliz, tá? Deixe pra lá aquele parente ou amigo que não corresponde às suas expectativas. Peça ajuda para alguém de Sagitário. Adorei. Tenho vários amigos sagitarianos. Agora é a hora, adorei, hein? Adorei. Vamos aconselhar a Mandinha. Gêmeos. Atenção, geminianos, o tempo não volta atrás e não há como refazer algo que ficou mal feito ou que não te agradou. Com isso na cabeça, corra pra atender a demanda de hoje. Lua e Marte trazem parcerias e muita energia. Ê, geminianos, Ruth Raquel, né? Você sabe que a galera é dessas, né? Quero, mas não quero, gosto, não gosto. Conheço, a vida é assim. Mãe. Canceriano, gente, olha só. Mal-estar, pessoas fofas, a galerinha de câncer. Mal-estar, reflita sobre o que andou comendo, bebendo ou fazendo no fim de semana. Saúde sensível e muito trabalho pela frente. Pegue leve pra não piorar, ok? Então é o momento de relaxar aí para os cancerianos, Lu. São esses os quatro signos? Abrimos com os quatro primeiros. Agora você tem um... Gente, quem viu The Voice Kids ontem, Mandinha? Para tudo. Gente, vocês viram The Voice Kids ontem? Temos alguém da nossa região aqui do sul de Minas. E ele é um sucesso, né? Arrasou, hein? Menina, o que foi aquilo? Daqui a pouquinho a gente vai soltar aí pra vocês a voz desse garoto de 14 anos que ele arrasou ontem no The Voice. A internet foi a loucura, já colocou ele como finalista aí do The Voice, porque ele foi demais ontem. O Davi Anderson foi o último a se apresentar no palco do The Voice Kids ontem, né? No domingão. E aí, ele tem 14 anos, é da cidade de Alfenas, aqui do nosso ladinho. Eu adoro. O ano passado teve Ellen e Heloísa, as meninas de Andradas, que são arrasas, também. Gêmeas, uma gracinha, vieram aqui, fofas, né? Todas as duas, fofas. E a gente sempre tem alguém da nossa região que a gente dá aquela impulsionada, né? E aí, o que aconteceu? O garoto de 14 anos, então ele é de Alfenas, ele conquistou todos os jurados, todo mundo virou a cadeira pra ele, né? E ele, claro, que cantou Michael Jackson, gente. Então não teve como, né? A hora que ele, assim, ele começou a cantar a primeira nota que ele já deu alta, todo mundo virou, ficou enlouquecido. E na hora de escolher quem seria seu técnico, o mineiro anunciou os nomes das coleguinhas, né? Escolheu Simone Simaria. E aí, muito empolgadas, né? Porque é uma das vozes mais potentes do momento. As duas gritaram e pularam no palco. E a Simaria, ela foi além, né? Porque a Simaria, ela é terrível. Ela se jogou em cima do menino, gente. Ela se jogou em cima do menino. Ainda bem que o menino é bem maior. Elas são pequenininhas, né? E o menino é grande, né? O menino tem 14 anos só, mas ele é alto, é um menino alto, né? Aí ela falou assim, perdi as estribeiras, perdi o juízo. Queria dar um pulo naquele menino, mas o vestido não deixava. Pulei mesmo assim. Eu me jogo mesmo, disse a sertaneja. E ele, gente, então assim, ó. Agora a gente tá focada nesse menino, Davi Anderson, da cidade de Alfa.
Alfenas. Eu já tô caçando esse criatura, eu quero que ele venha aqui bater um papo com a gente. Você já viu como é que o Sul de Minas tem gente boa? Toda edição tem alguém que representa super bem, né, a nossa região. Sim. E esse menino realmente, Amanda, ele é demais, ele, né? Como ele canta. E você sabe que a Ellen e a Heloísa ficaram, chegaram às finais, né? Sim. Elas ficaram na segunda colocação. Então a gente, Alisson e Alisson também, quando participaram do The Voice, eles também ficaram aí na segunda colocação, perderam só para os campeões. Mas a gente viu tanto que eles arrasam. Agora, Lu, você separou aí pra gente a voz desse menino, Davi Anderson, da cidade de Alfenas. Vamos ouvir? Uau! You and I must make you bad. Tem 14 anos, hein, Amandinha? Só 14 anos. Então é um dos nomes aí que mais prometem dar o que falar no The Voice Kids, que é daqui da cidade de Alfenas. Então a gente tá na torcida, tá? E Davi, toda a nossa região aqui vai tá coladinho com você. Então queremos recebê-lo aqui também na nossa programação. Por favor. Claro que a gente não sabe se a Globo libera ele por enquanto, né? No momento, né? A gente não sabe. Mas depois a gente vai fazer campanha pra você. Tamo aqui arrasando, né, Lu? Com certeza. Ó, gente, vamos falar da água mineral Poços de Caldas. Agora! Adoro! Tem que beber água todos os dias, tá, gente? Mais de 2 litros, então. Mas, ó, água mineral Poços de Caldas é puríssima, como a natureza criou. É captada na Fonte dos Amores e envasada com modernos equipamentos. Tem galões de 10 e 20 litros, copos descartáveis de 200 ml. E também tem as garrafas, viu, Lu, de 510 ml, de 1,5 litro. Muito bom. A sucesso. Faça seu pedido pelo telefone 3729-0999. Água mineral Poços de Caldas faz bem pra saúde, faz bem pra cidade. Ai, Wesley Safadão me irrita também, gente. É. Eu sou muito mal-humorada. Eu sou muito fã. Eu também. Eu acho que é por causa da Vileide, Mileide, sei lá como é que chamava ele. Aí ele me irritava muito naquela época, Lu. Não foi legal o que ele fez com a Mileide. Não foi, gente. Mas ela se deu bem, viu, Amandinha? Se deu, ganhou uma ótima pensão, subiu a pensão. E aí, depois disso, o Safadão deu uma sumida, né? Agora ele pegou tá muito contido. Mal, né? Porque ele quis, ele milionário, quis rever o valor que ele pagava pro filho. Pegou muito mal. Aí ele deu uma acalmada. Oi, Pedro Cioffi. Bom dia, chefia. Tudo bem? Agora, Lu, sabe o que tá rolando essa semana também? O quê? Conta pra gente. Outlet na Casa Sertaneja Eletro, momento perfeito para aproveitar as promoções e economizar de verdade, tá? Os preços estão imperdíveis. Com condições de pagamentos facilitados, toda loja em até 12 vezes sem juros, é pra aproveitar. E olha só as promoções: tem Smart TV Samsung 32 GB por R$ 999,90 em 10 vezes sem juros. Também tem Kit Sky pré-pago HD, arrasa, R$ 169,90 em 3 vezes sem juros. E smartphone Samsung A10S, ai quero esse, R$ 999,90 em 10 vezes sem juros. Outlet de verdade é só na Casa Sertaneja Eletro. Lá eles não perdem negócio, tá? De jeito nenhum. Sucesso. Agora, Lu, vamos falar do Enem, menina de Deus. Que coisa. O que está acontecendo com o Enem, Mandinha? De novo, tá dando treta, né, gente? Ai, não, eu não dou conta. Ah. É muita polêmica, é polêmica atrás de polêmica. E aí teve um erro na correção do Enem de 2019. Ah. E claro que tá todo mundo enlouquecido aí, temendo perder as vagas nas universidades federais, né? Com razão, né, gente? E isso tá acontecendo demais. A preocupação aí dos candidatos... É
uma vaga no ensino superior aumentou desde que o ministro da Educação reconheceu aí no sábado que houve inconsistências na correção dos gabaritos do Enem. Segundo o secretário, a falha ocorreu na transmissão das informações. Quem fez a prova de uma cor teve o gabarito corrigido como se fosse outra cor. Ah. Gente, esse povo é muito, né, juvenil ainda. Daí, nossa, dá tudo errado, dá tudo, né? Errado. O ministro da Educação afirmou que até hoje o problema seria resolvido. No domingo, ontem, então, ele reforçou que o INEP segue apurando os erros e descartou que qualquer candidato possa ser prejudicado. E aí o desempenho no Enem é critério, né, gente, para todo mundo concorrer no sistema de seleção unificado SISU, que oferece mais de 237 mil vagas em universidades federais em todo o país. E o período de inscrição foi mantido, vai de terça-feira, dia 21, ou seja, de amanhã, até sexta-feira, dia 24. Então, por isso que tá todo mundo desesperado. Com razão, a com galera medo, se prepara, né, o ano inteiro para essa prova do Enem, né? Claro, e olha só, de acordo com o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas, responsável pelo Enem, 3 milhões de pessoas fizeram as provas no dia 3 e 10 aí de novembro. A princípio, o erro havia atingido apenas a correção de gabaritos do segundo dia, quando houve as provas de Ciências da Natureza e Matemática. E aí ontem, o INEP afirmou que a revisão será feita nos dois dias do exame. E isso é muito importante, porque olha só, o pessoal começou a postar aí nas redes sociais, tipo, vários jovens postando assim, fiz a prova do Enem em Viçosa, e assim como centenas de estudantes, minha nota do segundo dia foi errada. Tipo assim, a menina tinha acertado 30 de 45 e ela tava com uma nota de 393, nota mínima, então ela não tava passando, né? Porque você tem que ter mais de 600 de aproveitamento. E ela falou assim, isso é um erro, erro no Enem, como que eu posso? Porque ela tinha feito o gabarito, a menina tinha acertado 30 de 45 questões, ela tinha tirado 300 na prova. Ela tava enlouquecida, e agora vamos ver se até hoje, né, o pessoal já consegue fazer essas correções, mas mais uma vez, né, gente? Não pode. É lamentável isso acontecer. É muito sério, você tá lidando com a vida das pessoas, claro, você pode, gente, mudar o curso aí da vida dessa galera que poderia entrar numa faculdade, de repente não vai entrar, mas ainda bem que o erro foi notado a tempo, né, e eles estão fazendo de tudo aí pra corrigir. E aí, já que a gente tá falando de Enem, Mandinha, eu trouxe uma notícia aqui muito legal, um professor de matemática que dá aula em cursinho, ele virou meme porque todo ano ele faz o Enem e ele não conseguia gabaritar a prova de matemática. E aí ele ficou conhecido como 44 de 45, porque ele sempre das 45 questões de matemática, ele acertava 44. Mas isso é muito difícil, né? Porque como que um professor, às vezes, ele faz a prova e fala assim, nossa, mas eu não sei qual que é a resposta. Já pensou? Faltava sempre uma. E esse ano ele arrasou, ele conseguiu gabaritar a prova de matemática, ele fez as 45 questões. Esse professor, que chama Frederico Torres, ele é professor de matemática desde 2014, né? O famoso 44 de 45. Como ele fez o Enem para poder conhecer a prova e poder auxiliar melhor os estudantes, ele se capacitou para entrar em faculdade de medicina. Olha! Olha que legal! Ele falou que ele nunca pensou nisso, que ele adora o que ele faz, mas que ele não descartou a possibilidade. Olha o professor ali com a camiseta, 44 de 45. Adorei, teacher. E ele falou que ele vai cursar, sim, vai aproveitar essa oportunidade que ele teve e vai fazer a faculdade. Bacana demais, viu, gente? Muito legal. É legal também, como a gente já falou aqui, eles terem percebido o erro a tempo. Sim. Tomara que conserte e tomara que isso não aconteça mais, né, Amandinha? Porque é muito sério. Muito bom pra ele também conseguir colaborar com os alunos da melhor forma possível. Aí, sabendo o que rola na prova, perfeito, né, gente? Perfeito. Nada como você fazer a prova pra você saber orientar melhor os alunos, hein, Mandinha? Adorei. Olha, eu também tô querendo fazer Enem. Da próxima vez, tô querendo voltar pra faculdade, gente. Quem Ai, sabe, jura? Né? Assim, me dá um pouco de preguiça, mas, miga, é uma ótima oportunidade. Não dá vontade de parar, né? É verdade, é verdade. Agora, Lu, deixa eu dar mais um recadinho pra você e pra todo mundo que acompanha a gente. A Sorri Minas é uma clínica odontológica especializada em lhe atender com qualidade em vários segmentos, tá? Aparelhos fixos e móveis, clareamento dental, cirurgias, próteses, implantes, tratamentos de canal, botox, preenchimento e muito mais. Adorei já, viu? Agende sua consulta pelo telefone 3414-8506 ou pelo WhatsApp. Facilita, olha só o número aí, 99902-8507. Atendimento de segunda a sexta, das 9 às 7 da noite. E sábado, das 9 até 1 hora da tarde. Sorri Minas fica na Avenida Francisco Salles, 571, no centro aqui de Poços de Caldas, em frente.
Mensagem de áudio pra gente no 99979-5825, hein, Mandinha? É, gente, participa com a gente aí de qualquer lugar. Tamo ao vivo também pelo facebook.com/bandfmpocos, né, Lu? E também pela TV Plan. Beijo! Você sabe que tem gente de Porto Alegre acompanhando a gente. Olha! É, o amigo mandou aquela super mensagem. Bom dia aqui de Porto Alegre. Temperatura tá como que ele falou aí, Lu? Aí ele falou assistindo vocês, mandando abraço aos conterrâneos de Poços de Caldas, céu azul e temperatura de 28 graus. Delícia. É o Fernando Prati. Oi, Fernando, bom dia. Bom dia, um abraço pra você, viu? Vamos reabrir o portal agora, finalizando com os quatro últimos signos? Bora! Sagitário. É, Sagitário, encontro astral de Lua e Marte em seu signo aumenta a temperatura interna e provoca combustões externas. Olha, a necessidade de liberdade, movimento e paz para entender os seus sentimentos. Tá, gente, foca. Capricórnio. Capricornianos, galera da Money, Luciana, Gabriel. Ai, olha só, Capricornianos, faltou entusiasmo e com isso você perdeu suas chances. Cuidado para não repetir a dose hoje, ok? Coragem, Capricórnio. Às vezes é bom arriscar mais e contar com a sorte, tá? Fica a dica, Paulo Marcelo. Aquário. Olá, é o Aquário que tá transitando. Aquarianos, que tá bombando agora. Começou Aquariano. O portal. Olá, você vai mesmo se envolver em uma disputa entre amigos? Com raiva, há quem responda em clima de guerra e de ódio. Você é da paz, da igualdade e da fraternidade. Será que vale a pena? Que não. Fofos, né, não gente? Não vale, gente. Peixes. Falando em signo fofo, né? Você e Mau são de peixes. Olha só, a gente é meio demais. Fofos, ó, testes de resistência te esperam, tá? Além disso, alguém te empurra para questionamentos e competições. O bom disso é que você poderá descobrir o que realmente quer. E aí só vai, tá? É isso aí, gente. Adorei. Muito bom. E ó, só vai também lá na piscina e conforto, viu, Mandinha? Adoro, com esse calor. Na época do ano, todo mundo quer tomar aquele banho de piscina, mas a piscina tem que estar em dia, né, gente? Tem que estar limpinha, tem que estar bem cuidada sempre. O cuidado com a sua piscina não pode parar, tem que ser feito o ano todo. E lá na Piscina e Conforto você encontra os melhores produtos com preços imperdíveis. Gente, o bacana é que eles também têm um pessoal altamente capacitado e qualificado para te atender. E às vezes você não sabe qual o melhor produto, que produto você tem que usar, a quantidade ideal para você utilizar. Gente, lá na Piscina e Conforto, eles te dão todas as dicas. Onde fica? Rua José Remígio Prezia, número 99. O telefone é o 37123801, mas eles também têm disco entrega. Olha que bacana. 31144890. Quer seguir no Instagram? Deve. @ Piscina e Conforto Pocos. Manhã Show! Vai passar o fim de semana de leve. Aí eu falei, amiga, ela falou que tá ouvindo o programa. Eu falei, amiga, me deu palpitação a hora que eu fiquei sabendo de tudo que aconteceu durante a noite, né? Foi bom? Mas, a noite foi bom o final de semana em Poços? Foi. As tuas fontes te confirmaram. Opa! Tava ótimo, né, amiga? Adoro. Beijo, boa semana. Agora, Lu, vamos falar de coisa boa também? Você tá precisando planejar os móveis da sua casa? Gente, é muito legal não isso. É? Você precisa conhecer em novos ambientes planejados. É um sucesso, além de ter um projeto mais lindo que o outro. Eu fico louca no Instagram acompanhando os móveis planejados. Gente, eu sou a louca de tudo que é do coração. E eles trabalham com móveis sob medida, com entrega garantida dentro do prazo, e você ainda pode acompanhar seu pedido online. Isso é maravilhoso, né? Porque quem já fez planejado sabe tanto que demora. Então, se eles marcam a data, eles realmente assumem aí, tá? São mais de 100 padrões de cores em amadeirados, lacas, vidros e diversões, e diversas opções também de puxadores e metais com a garantia de 10 anos. Lu, olha bom que sucesso. Bom demais, hein, gente? Solicite um orçamento e, claro, vai conhecer o showroom aí, que fica na Avenida João Pinheiro, 225, telefone lá, o 3722-1600. Vem pra Inova, que é só sucesso. Bora mandar beijo pra Thay Franchelli, que tá Oi, acompanhando amiga. Nós pelo Bom Face. Bom dia, linda! Beijo
beijo pra Thay, gente. A Neide tá com a gente também aqui. Quem mais tá com a gente aqui? A Leila mandou a foto do bolo de laranja que ela fez no final de semana. Adorei. A Benedita mandou foto da pamonha. Olha que delícia, Menina, mandou uma pamonha pra gente. Adoro. Por favor, amo. E lembrando, gente, que vocês que fizeram a receita, tirou foto, manda pra gente, porque hoje tem o sorteio daquele faqueiro lindão da Drogaria Americana. Receitinha premiada. O Paulo deu receita de um pão funcional. Pão, né? Olha, magro. Bacana. Paulo Marcel tá magro, tá se cuidando. A Sheila tá com a gente aqui também. O Anderson, a Camila, cremosérrima, viu, gente? Oi, creme de la creme. Bom dia pra vocês, um beijo. Beijo. Agora, vamos falar de BBB? Vamos. Brasil, BBB vai começar. Eu falo que é um programa que ninguém aguenta mais falar sobre. Adoro. Mas quando começa, a gente quer saber tudo que tá acontecendo. E tem um tanto de polêmica. Se Deus quiser, vai ser o último esse ano, tá, gente? Mas olha, você acha que para por aqui, Eu Amandinha? Acho que para. Por favor, Boninho, ajuda, né? Já deu? Já deu tudo que tinha que dar. Mas esse ano vai ser completamente diferente de tudo que a gente já viu. Sim. Vai ter um tanto de gente famosa. Isso mesmo, meio que a galera do camarote, Sim. né? E aí eu acho que... Eu tô tentando entender como é que vai acontecer. Porque se as pessoas vão entrar ali, uns famosos que já tem 5 mil seguidores. 5 mil é pouco, né? 5 mil quem tem é nós, né, amiga? Eles têm 5 milhões. 5 milhões de seguidores, né? E aí, gente, ele simplesmente, assim, com vários seguidores, eu quero saber como que vai ser essa diferença. Tipo, alguém que nunca conheceu ninguém e as pessoas que já têm um tanto de seguidores que estão aí vivendo na vida deles. Sim. Mas esse post misterioso do Boninho, diretor-geral do Big Brother Brasil, nas redes sociais, revelou a entrada de novos participantes no reality show da TV Globo. Ele publicou ontem aí um breve vídeo mostrando a equação. Mais 4 igual a 2. No fundo, estilhaços de um vidro quebrado. Casa de vidro, mais 2 ou 4 integrantes prestes a entrar na casa mais vigiada do Brasil. Fãs imediatamente começaram a especular os significados da revelação de Boninho, que, tipo, ele tá dando umas pistas na internet, aí todo mundo quer saber o que que tá rolando, né? É puro marketing, puro, né, gente? Puro marketing. E aí, os 18 primeiros participantes do BBB 20 foram divulgados no sábado, ao longo da programação da Rede Globo. E aí, os confinados estão divididos em 2 grupos, né? Entra no camarote gente famosa. Então, a galera do camarote são os famosos. Babu Santana, Bianca Andrade, que é a Boca Rosa, Gabi Martins, Lucas Chumbo, Manu Gavassi, Amari Gonzalez, Petrix Barbosa, Fung Li, eu acho, e Rafa Kalimann, sei lá. Gente, sinceramente, eu, Amanda, só conheço uma pessoa aqui, a Mari Gonzalez, que o resto eu não conheço de verdade. Você conhecia esses famosos? Não faço ideia. Os famosos quem? Eu não faço desculpa. Digital influencers. Esse Babu aí, ele fez, eu acho, que o Tim Maia, naquele seriado da Globo. Ele viveu o Tim Maia. Se eu não estou enganada, hein, gente? Eu não sei, também não tenho certeza, não. A Mari Gonzalez, ela participava do Pânico. Ela era paniquete? Ela era paniquete. Mas ela era uma paniquete inteligente, assim. Ela não dava uns fora tão fora, entendi, né? E ela era meio repórter. Ela fazia umas perguntas inteligentes, assim. Acho que ela era baiana na época. Isso mesmo. E ela é muito gata e legal. Eu sigo ela no Instagram. É a única que eu sigo. E ela também tem milhões de seguidores, gente. Agora, Amandinha, se pra gente o BBB já deu, pra essa galera que entra em época aí de mídias digitais, né? Que todo mundo vende tudo, se vende o tempo todo. Olha, até que não é uma má ideia não, viu? Eles publicaram uma notícia falando que os participantes do BBB 20 foram anunciados no último final de semana e já ganharam mais de 1 milhão de seguidores, todos eles juntos, né? Em menos de 24 horas. A gente sabe que a quantidade de seguidores é importante pra você conseguir os patrocínios aí, porque quanto mais gente te segue, mais chance do seu produto aí, do seu serviço ser visualizado. Então, essa galera aí que entrou no BBB já se deu bem, né? Porque já conseguiu aí aumentar num número considerável a quantia aí de seguidores, Amandinha. Adorei, né, gente? Mas a gente sabe, porque igual a Fazenda aqui na Record, quando o pessoal entra lá, eles também são subcelebridades que estão lá. Sim. Mas a Globo tem um peso muito grande, ainda, né? Ainda tem. Apesar da gente, de todo mundo falar que tá cansado do programa, que a fórmula tá esgotada. Por isso que o Boninho fica inventando, né?
que nem esse ano vai novidades. Ter as celebridades aí pra poder dar um gás aí no programa. Porque, gente, 20 edições é muita coisa. E ele tá sendo muito inteligente, porque ele tá usando a rede social, né? A internet, porque ele tá pegando a galera dele. Ninguém mais assiste televisão, não é verdade? Não. Então ele tá trazendo a galera da internet pra fazer quem segue eles no Instagram, nas redes sociais, assistir televisão de novo pra comentar sobre o BBB, perfeito, né? Perfeito. Ele é muito inteligente, esse rapaz. Eu queria ser amiga dele. O Boninho? Me contrata, me nota, Boninho. Tudo bom? Fica a dica. Quem sabe pro próximo BBB, né? Gente. Lu, imagina você no BBB. Gente, eu a mãe ia morrer, me matar. Eu se eu entrasse lá dentro. Eu também não dou. Hugo Tupá, o sonho dele da vida é entrar no BBB. Eu também não daria pra entrar lá. Não, eu na verdade, minha mãe não ia me matar. Eu acho que eu matava alguém. Se começasse algum daqueles conversa furadíssima. Não, muito obrigada. Imagina você bebendo e todo mundo vendo seu show. Não, não ia dar. Não. Minha mãe ia dizer verdade. Não, deixa pra lá, gente. Bora passar na Troiane Rolamentos, que é muito melhor, viu? Porque aquela promoção do amortecedor dianteiro COFAP pros gols geração 1 até geração 4, gol G1 até o G4, tá saindo por apenas R$89 cada. E a Troiane ainda te dá 2 anos de garantia, viu, gente? A Troiane Rolamentos está há 45 anos fornecendo o melhor pro seu veículo. Além disso, a Troiane trabalha com peças originais pro seu carro, picape, caminhão, e a única autopeças da região que parcela suas compras em até 10 vezes no cartão. É. Arrasou. Arrasou. A Troiane Rolamentos fica na rua Marechal Deodoro, número 930, em frente ao pontinho de Poços de Caldas. Pra ligar, gente, anote os números: 3722-1509 ou 3722-3309. Troiane Rolamentos. Manhã Show. Band FM. (99) 7958-25. Lembrando que todo mundo que participa responde a nossa enquete, concorre àquele kit band, né, Lu? Kit bom lindo. Mas lindão. Que faz? É só responder a nossa enquete? É só responder, Mandinha. Responde pra gente. A gente, óbvio, gosta de ouvir vocês, então sim, mande mensagem de áudio, que terão preferências as mensagens de áudio. E hoje também, quem fez receitinha no final de semana, manda a foto pra gente, que tá concorrendo também ao faqueiro da Drogaria Americana. Oba! Paulo Marcelo passou aquela receita básica de pão, não sei básica. Das quantas. Um pão todo magro. Se você fez, manda pra cá. Ou então, qual foi a sua receita do final de semana aí? Tirou foto? Concorre àquele faqueiro lindo que é a Drogaria Americana. Presenteia aí os nossos ouvintes. Então manda mensagem pra cá, tá? 0359-9979-5825, né, Lu? Sim, senhorita, Mandinha. Tem recadinho? Temos! Vamos falar da Happy Days. Eba! Oh, Happy Days, oh, Happy Days. Que a primeira escola infantil bilíngue aqui de Poços de Caldas. É muito chique, né? Essas crianças, muito gente. Chique. Com aulas em período integral, berçário, musicalização, colônia de férias e refeições com um acompanhamento nutricional. Eles atendem crianças de 4 meses a 6 anos, gente. Agora, com a nova diretoria, né? Eles inauguram a segunda unidade para cuidar ainda melhor do seu Little Ones, gente. Matrículas abertas, a escola bilíngue Happy Days fica aí na rua Tutóia, número 28, no Jardim dos Estados. O telefone lá é o 3712-4118. Agora, Lúcia, que tem filha, é muito fofo, né, gente? É as crianças. Bom demais. Uma vez eu vi uma menininha que estudava lá, aí ela tava no restaurante, ela falava assim, aí o moço falou, oi, aí ela pediu água, aí ela falava, água, water. E aí, realmente, assim, gente, fazendo os dois, né? Porque eu acho que deve ser assim que na escola eles ensinam. Isso mesmo. E aí, até no restaurante, a menina tava pedindo, assim. Eu olhei, assim, water, pra menina e falei, ah, que belezinha. É muito fofo, viu, gente? Você sabe que quanto antes, Amandinha, as crianças começam muito a ter melhor contato com outra língua, mais rápido elas aprendem, viu? E a Happy Day, você sabe que eu conheço, os meus dois lindo Little Ones estudaram lá. Por isso que eu falo, a escola realmente é diferenciada, gente, vale a pena, viu? Arrasou, Lu. Tem giro? Temos. Bora de giro, mamão. De giro. Band Notícias. Ei.
vamos atualizar as notícias aí do sul de Minas e também do interior de São Paulo. Sempre final de semana muito agitado, né, Lu? O departamento de jornalismo. A gente atualiza tudo pra vocês que rolou aqui nesse final de semana, tá? Vamos começar falando de um caso que aconteceu na cidade de Guaxupé, aqui no sul de Minas. O Corpo de Bombeiros interditou dois barracões no Parque das Figueiras na tarde de sábado aí em Guaxupé por conta da forte chuva que caiu na cidade na sexta-feira. A gente começou o programa falando sobre isso, né? Aqui em Minas Gerais a gente tem previsão de muita chuva, então realmente as cidades aqui do interior, né, têm sofrido muito com as chuvas também. Guaxupé na sexta-feira ficou bastante destruída, teve vários pontos de alagamento. E aí, segundo os bombeiros, a parte de um dos barracões já tinha desabado e acabou prejudicando a estrutura de um outro imóvel, onde funciona uma indústria que faz peças para calçados. E aí, no segundo barracão, apareceram rachaduras e infiltrações depois da última chuva. O engenheiro civil vai avaliar as condições estruturais do barracão. E a gente sempre fala sobre isso também, né, gente? Avaliar aí com a chuvarada tudo que tá acontecendo. Tem risco de desabamento, tem risco também de várias questões aí que o pessoal precisa ficar de olho, né? Ó, também vamos falar de um outro caso, gente. Essa história é muito triste, que aconteceu em Três Pontas. A gente falou aí, né, durante vários dias da morte de dois meninos de 17 anos e de 11, que eles são primos e que eles ficaram desaparecidos, né, no lago aí de Furnas. Até hoje eles não foram encontrados. Os bombeiros já finalizaram as buscas também, só que após 34 dias sem achar corpo, sem nada, também foi realizada uma missa no local. A família desses primos que se afogaram no Rio Verde, no distrito do Pontalete, em Três Pontas, eles continuaram as buscas pelos corpos dos meninos com a ajuda de voluntários, Lu. Olha aí, né? As buscas oficiais, como a gente disse aí, pelo Corpo de Bombeiros, foram interrompidas no dia 8 de janeiro, né? Mas, diante da agonia aí dos familiares, eles decidiram continuar as buscas por meios próprios, né? E os meninos, eles se afogaram no Rio Verde no dia 15 de dezembro. E aí, a intuição do pai, ele disse aí, né, o pai do Henrique, ele disse que ele não quis desistir, eles querem tentar achar os meninos, tirar os restos mortais, pra gente ter um pouco mais de paz. O grupo voluntário percorreu as margens do rio, procurando algo preso às galhadas que tem ali, né, a família conseguiu até um sonar emprestado. Um aparelho para localizar coisas submersas através de frequências acústicas. Eles também conseguiram um trator da prefeitura e arrancaram vegetação e árvores do rio. E é muito triste, né? Porque realmente os meninos caíram aí no rio, segundo o Corpo de Bombeiros. Um deles caiu, o outro foi ajudar. E o outro foi ajudar, né? Também é uma outra dica que a gente sempre dá, viu, gente? Nessa cuidado época, na hora, né, de ajudar. Porque a pessoa que tá se afogando ali, ela se apavora e a tendência é ela te puxar quem tá ajudando pra baixo também. E aí os dois afogam, né, gente? É muito triste essa notícia, mas... Vamos aí, seguindo as buscas, né? Também tivemos um outro caso que aconteceu aqui na nossa região. Três homens morreram em um acidente entre um carro e um ônibus na rodovia LMG 862, entre São Tomé e Três Corações, aqui no sul de Minas. Entre as vítimas estava o soldado do Exército Brasileiro, Marcos Vinícius da Silva, de 21 anos. Os três estavam aí no carro. O acidente foi em uma curva na noite de sábado. Segundo o Corpo de Bombeiros, o motorista do veículo com quatro pessoas perdeu o controle e bateu de frente com o ônibus. Em seguida, o carro caiu em uma ribanceira e capotou. O Marcos era soldado da Escola de Sargentos das Armas em Três Corações, né? E ele morreu na hora. Além dele, estavam no veículo o Enderson Miranda Teixeira, de 19 anos, que também morreu no local. O Rafael Pereira Américo, de 35 anos, que foi socorrido pelo SAMU, mas não resistiu aí aos ferimentos. Eles foram retirados das ferragens. Outro ocupante, um homem de 42 anos, foi arremessado do carro e socorrido ao Hospital São Sebastião em Três Corações. Segundo aí os familiares e amigos das vítimas, os quatro estavam em uma festa. Os corpos aí, né, foram velados em Três Corações. O motorista do ônibus e os passageiros não ficaram feridos. O batalhão do comando de serviços da Escola de Sargentos das Armas, né, de Três Corações,
informou que lamenta o acidente e que está dando apoio à família do soldado. Agora, aqui na nossa região, aqui mais pertinho da gente, Lu, também teve um outro caso que aconteceu na cidade de Caldas. Olha só, gente, que barbaridade. Bandidos ameaçaram colocar fogo em uma mulher aí de aproximadamente 60 anos, acho que ela tem 57 anos. Na cidade de Caldas, durante um roubo, o que, que aconteceu? Três bandidos renderam essa idosa em Caldas. Durante a ação, os ladrões ameaçaram colocar fogo na vítima se ela não entregasse o dinheiro. Eles chegaram a jogar algo, álcool no pé da mulher para ameaçá-la aí. Eles estavam armados com facas, roubaram mais de R$3.000 e também objetos da casa da vítima. Ao deixarem o imóvel, eles amarraram a mulher e fugiram. A PM foi acionada, fez o cerco e após denúncias, localizaram um suspeito na cidade de Puyuna, aqui no sul de Minas também. Em Caldas, outro homem suspeito na ação foi detido. É, ele estava com maconha e cocaína. Sim, saúde! Saúde! E aí ele tentou engolir um papelote de maconha ao ver a polícia. Também teve um outro homem que foi preso na cidade com parte do dinheiro e objetos da idosa. A Polícia Civil vai investigar o caso e os criminosos invadiram a casa dessa mulher, né, encapuzados. E realmente, né, momento de pavor aí na cidade de Caldas. Já pensou, Amanda, não basta o susto das pessoas entrarem na sua casa e anunciarem um assalto, também a ameaça de tacar fogo. Então, gente, não para, precisa, né, disso. Mas... necessário. Poxa. Agora, só pra encerrar, vamos falar de um caso que aconteceu também em Serrania. Mais um acidente. O Corpo de Bombeiros Militar de Alfenas foi acionado para atendimento de uma ocorrência na LMG 879, próximo ao trevo, em um sítio na zona rural de Serrania. Segundo os bombeiros, um operador de trator com uma carreta acoplada percebeu que o veículo começou a descer o morro e, ao tentar impedir, caiu e foi atropelado pela carreta. Ainda segundo os bombeiros, a carreta passou em cima do abdômen do rapaz de 24 anos e só parou quando atingiu uma árvore no meio da mata. O rapaz foi encaminhado aí para o Hospital Alzira Velano, né, de Alfenas, em estado grave, e aí continua passando por atendimento. Então são esses os destaques aí do nosso final de semana. Muita coisa acontecendo e a gente sempre fala sobre isso, né, Lu? Cuidado, se beber não dirija, muitos acidentes. Infelizmente ainda, né? É. E nessa época do ano também cuidado com os afogamentos. Cuidado com os passeios a cachoeiras, né, que às vezes você não conhece bem o território. Sim. Quer mergulhar de cabeça, às vezes pode escorregar, cair, gente, muito cuidado. Sempre. Ó, mandar um abraço pra Tati, que mandou uma foto de um pão que ela fez. Eba. Não é o pão magro do Paulo Marcelo, hein, não, Mandinha? Não, tem presunto, queijo, tá, adorei, bonito, quero. Não, Tati. E mandar um abraço também pro pessoal da Gabema Baterias. É, Oba. Há mais de 50 anos no mercado. A Gabema Baterias é revendedora autorizada das melhores marcas. Eles fazem entrega de baterias e vão até você para resolver o seu problema. É baterias novas para todos os tipos de veículos e com o melhor preço da cidade. Não deixe o seu carro na mão, deixe nas mãos da Gabema Bateria. Gente, papel e caneta na mão ou pega o celular aí já para anotar o número, porque olha, a Gabema te salva, viu? Você pode ligar no 3722-2610, 3064-2020 e o WhatsApp deles para te dar aquele socorro é o 991859230. A Gabema fica na Rua Marechal Deodoro, número 786, no centro de Poços de Caldas. Esse nome você pode confiar, gente. Gabema Baterias. Manhã Show Band FM. É show! É Band FM. Você terminou com ele, tá chorando. Quero água com na Drogaria Americana, a rede de farmácias do seu jeito. Avenida Francisco Salles, Avenida Remígio Prézia e Rua Assis Figueiredo. A sua rádio.
rádio do seu jeito. Ai, Emandinha, bora passar na confraria? Ai, que delícia, a confraria da coxinha, gente. Você encontra os mais deliciosos salgados e mini salgados de vários sabores, tá? Tem pastelzinho, tem pão de queijo frito. Menina, que delícia. Não é bom? E também kit festa. Tudo isso em um ambiente aconchegante, agradável. Melhor, você pode parcelar seu kit festa em até 3 vezes sem juros no cartão. Não tá precisando de salgado, gente? Pra eventos, confraternizações ou festas em geral, a Confraria da Coxinha é o lugar ideal. Faça sua encomenda pelo telefone 3721-7548 ou visite a loja na Rua Assis Figueiredo, 720. Lembrando que a gente sempre sorteia também aquele kit festa aqui, né, Lu? Sim, todo o pessoal sábado. Tá pedindo pra participar. Até foi bom você tocar no assunto. Ó, tem gente aqui pedindo pra colocar a Patrícia, né? Tá pedindo pra colocar o nome da irmã dela no kit do aniversário que rola no sábado, o Hugo Tupá, que faz esse sorteio, porque ele comanda o Manhã Show aqui aos sábados. Pode deixar, Patrícia, que a gente vai incluir seu nome, sim. Mandar um abraço também pro seu Paulo Danilo, que tá seguindo, acompanhando a gente pelo Facebook. Galera, a gente tá ao vivo, facebook.com/BandFM Poços. Seu Paulo perguntou do xará dele, se ele tava de férias. Ainda não. Ainda não, menino. Ele tá de folga. Tá de folga ele hoje, tá? A gente acha que amanhã estará de volta naquele pique dele, né, Mandinha? É, né, gente? Aquele enquanto isso, a gente tá aqui ralando e o Paulo Marcelo tá aí, sabe? Passou mal, logo, logo ele deve tá aí. Mas participa com a gente, né? 0359-9979-5825. Respondendo a nossa enquete, que hoje é sobre vacinação. É sobre vacinação, gente. Vocês acham importante vacinar, sim ou não? Conta pra gente. E aí, Amandinha, tá tendo dança das cadeiras no governo, gente? Secretaria de Cultura tá movimentada? Bem movimentada, né, Brasil? Olha só, o presidente Jair Bolsonaro avalia recriar o Ministério da Cultura. Olha que coisa! Que coisa boa, ele, né? Ele mesmo que acabou com o Ministério, ele tá pensando em trazer de volta? Trazer de volta, é isso mesmo, gente. Caso, mas só caso, se a atriz Regina Duarte aceitar o convite para comandar toda a área, viu, gente? A Regina foi chamada na sexta-feira, após o Roberto Alvim ser demitido da Secretaria Especial da Cultura por ter copiado frases de um discurso nazista, aquela criatura, e prometeu dar a resposta em poucos dias. Os dois devem se encontrar no Rio de Janeiro hoje, né, gente? E além de ser um cargo com importância maior no primeiro escalão do governo, o salário de um ministro é quase o dobro do que Alvim ganhava como secretário, que é de 30 mil contra 15 mil aí. No início do governo, Bolsonaro transformou o Ministério da Cultura em uma secretaria, na época, né, subordinado ao Ministério da Cidadania. Em novembro, um decreto determinou a transferência da secretaria para o Ministério do Turismo e essa transferência, contudo, ainda não foi concluída. Um auxiliar do presidente que participa das conversas com Regina afirmou aí que a possibilidade de retomar o status de ministério já foi debatida com a atriz. O Alvim foi o terceiro titular da cultura no governo Bolsonaro. Em agosto, então, o secretário Henrique Pires deixou o cargo após polêmica envolvendo filmes com temática LGBT. Na ocasião, também disse que preferia sair e bater palmas para a censura, né? Depois também teve o economista Ricardo Braga, que foi alçado ao cargo, mas acabou sendo indicado para chefiar uma secretaria do Ministério da Educação após cerca de 2 meses. E aí, no sábado, o Bolsonaro evitou responder questionamentos sobre o convite feito pela Regina Duarte, né? A Regina Duarte, para a secretaria, limitando-se a responder: namoradinha do Brasil, está respondido, valeu, né? Sim. E agora vamos aguardar. A gente sabe que tá nessa discussão se Regina Duarte vai aceitar ou não. Ela que realmente tem uma representatividade muito legal, sim, por vir aí da questão de ser artista e tudo mais, saber um pouco dessa necessidade. Mas a gente já tinha falado, né, Lu, sobre isso, que foi é desnecessário você tirar a cultura de uma cidade. Não pode acabar com o Ministério da Cultura. O tanto, né, que traz desenvolvimento para as pessoas. E aí a gente sabe, né, talvez não é uma proposta dele investir em cultura, em conhecimento, em educação das pessoas, mas um país em desenvolvimento, ele é necessário, sempre, mais do que isso, essencial ter foco nessa área, que é onde expande, né, sim, a cultura, consciência das pessoas, são, gente, fundamentais. E aí o Bolsonaro, né, o ex-secretário, teve essa atitude aí lamentável, mas a indicação da Regina Duarte, Mandinha, já tá gerando polêmica no próprio, lógico, meio artístico. A Regina Duarte, que é uma defensora do governo Bolsonaro desde que ele se lançou candidato, então normal
legal, a gente entende essa nomeação, né? Essa sugestão de nome aí. Porém, o José de Abreu, que é um crítico feroz desse governo, ironizou e já publicou nas redes sociais dele. Segundo José de Abreu, a Regina Duarte, abre aspas, é a mulher ideal para um governo nazista, fecha aspas. É, ele fez uma série de posts, né, contra a Regina Duarte, que é colega dele na Rede Globo. Ele critica a possibilidade dela ser a nova secretária, quem sabe aí ministra da Cultura, após a demissão do Roberto Alvim. O José de Abreu fez várias declarações, né? Como a gente já disse. Numa postagem, inclusive, Amandinha, ele tirou sarro de uma foto na qual Regina aparece ao lado do Fidel Castro. E depois, na outra foto, ela aparece ao lado do João Dória. O Fidel Castro, a gente sabe que foi aí o líder cubano durante muitos anos. Ele que é do Partido Comunista, um defensor aí das ideias comunistas. E aí ele coloca, foto 1, antes de usar o ponto eletrônico com o Fidel Castro. Na foto 2, ele coloca, depois de usar o ponto. Enfim, gente. Tá entrando em contradição, né, amiga? É uma nomeação que vai dar muito o que falar. Vai. Fato é que o Bolsonaro hoje está no Rio de Janeiro. Ele que vai falar também com o Crivella, né? Que é aí prefeito da cidade do Rio. E vai aproveitar a viagem pra falar ver já com Regina Duarte, pra ver se dá certo. Mas, de qualquer forma, eu acho que pra ele estar repensando e também colocando alguém da área, pode ter outros caminhos, né? Claro que ninguém concorda só com um lado ou com outro, sempre tem essas discussões entre um lado e o outro, mas desde que seja saudável, gente, vamos que vamos. O que não rola é ficar nessa briga ou, ai meu Deus, a gente tem que pensar no desenvolvimento do país. Se for pra ser bom, ok, né? Se já tá assim, é bem aquela coisa, já tá ali, faz o movimento, vamos ver se vai dar certo. E pensar a gente no coletivo, torce, né? Se for bom pra todo mundo, claro, sempre. E a gente torce também pra você provar a pizza da pizzaria Cabana. Ah, para! Viu? Adoro! Não, Mandinha. Porque lá eles têm 45 sabores de pizza, incluindo aí a original pizza de costela e também a famosa chapa de costela no bafo. Lembrando que a pizzaria Cabana do Jardim Amarilli, gente, é linda, é um salão maravilhoso, agradabilíssimo, tem espaço para as crianças, que é um super plus para os papais e mamães, gente. E eles te atendem super bem sempre. E tem a pizzaria Cabana também da João Pinheiro ali, que é top, o drive-thru. Você para com o seu carro, gente, escolhe a pizza e vai embora pra casa com a pizza quentinha. Se você vai pedir na João Pinheiro, você liga no 3414-9200. Agora, se você quiser pedir no Jardim Amarilis, o telefone é o 3712-6074. Cabana Pizzaria, excelência em pizza. Manhã Show Band F. E aí, tudo bem por aí? Tudo bem, e por aí? Tudo jóia, graças a Deus, com muitas novidades, viu? Conta tudo. Conto, promoção em pneus aro 16, viu? Então, pra você que tá precisando trocar o pneu de Corolla, Civic, Vectra, Gran Siena, venha pra Parada Pascoal. Promoção 286 Goodyear, tá? Olha. E ainda parcelamos em até em 12 vezes sem juros no cartão. Ou seja, além do precinho camarada, vocês ainda parcelam em 12 vezes? 12 vezes, ainda tem mais, viu, Lu? Então conta. Comprando o pneu e montando o pneu aqui com a gente, a De Pascoal te dá uma garantia de 30 dias contra a avaria. Olha, gente, garantia de 30 dias. Isso mesmo, no período de 30 dias, cortou, estourou, deu bolha, a De Pascoal te dá outro pneu montado e balanceado sem custo. Isso é só na De Pascoal, hein? Só na De Pascoal, hein, pessoal? Passa lá. Isso mesmo, porque uma boa revisão, ela começa sempre na De Pascoal. Valeu, Rose. Agora conta pra gente o horário de funcionamento pro pessoal passar aí na De Pascoal o quanto antes aproveitar essas promoções. O horário de funcionamento, ele é das 8 às 18 horas, de segunda a sexta, e ao sábado, das 8 ao meio-dia, viu? Arrasou, Rose. Muito obrigada. Pessoal, passa lá na De Pascoal. Fala que vocês ouviram aqui no Manhã Show, porque, ó, vale a pena, hein? Isso mesmo, e falou que ouviu na Band FM e ganhou um brinde na hora. Olha, tem brinde, gente. Arrasou. Isso mesmo. Ô, Rose, brigadão, viu? Um bom dia, bom trabalho pra você. Bom dia. Tchau, tchau. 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 Ai,
que sucesso, né? De Pascoal, gente. Só sucesso sempre. Agora, quem parece que não passou na De Pascoal foi o cantor Leonardo, Mandinha? Gente, não. Vocês acreditam? Leonardo, cantor. O que, que ele tá arrumando? Olha só, coitadinho. Ontem, domingão, o Leonardo fez uma postagem que divertiu aí seus seguidores. O cantor compartilhou um vídeo em que ele aparecia empurrando um carro luxuoso. O que adianta ter Ferrari e não pôr gasolina? Olha aí a postagem dele, né? Ele tava empurrando uma Ferrari básica, olha que dó. E aí, né, um fã, vários fãs comentaram, falaram sobre isso, né? Ele falou assim, marque seu amigo que só anda na banguela. Escreveu na legenda da publicação e acrescentou a hashtag liso. Diversos internautas ficaram admirados com o post inusitado do artista e resolveram se manifestar aí nos comentários. Pelo preço da gasolina, é melhor viver na banguela mesmo. O jeito é rodar no álcool. Tá quebrado? Você é demais, viu? Você não existe, você é o cara. Destacaram ele, né? E as mensagens não pararam por aí, não. Liseira dessa, eu quero distância. Show de bola, força caboclo, eu te venero. Bebeu a gasolina? Ressaltaram aí outros, né? E aí, um fã deixou um recado super peculiar. O pé inchado ajuda a empurrar. Brincou, se referindo ao vídeo em que o pai do Zé Felipe mostrou o seu pé e afirma que está parecendo um pavão sovado, gente. O Leonardo é muito engraçado, muito, né? Muito engraçado. Mas realmente, que bom, né? Que dó, ele tem uma Ferrari. Ah, que e dó, não tem gasolina pra colocar. Poxa, a gente vida. Acredita, viu, querido? Ah, ó, vamos. O pessoal tá participando da nossa enquete, já tem o sorteio. Eba. Vamos ouvir o que a Sara contou pra gente, Mau Mau? Bom dia, Amanda. Bom dia, Lu. Bom dia. Então, eu acho muito importante. Eu, toda a vida, assim, eu mantive a carteirinha dos meus filhos em dia, entendeu? Sempre está em dia. As novas vacinas que vêm, a gente sempre está colocando em dia. Tanto é que meu filho foi contratado no Santa Casa e lá tem que levar a carteirinha de vacinação, né? Você tem que atingir até 500 pontos para dizer que a tua carteirinha está em dia. E o meu filho atingiu 1.000 pontos, porque ele não faltava uma vacina na carteirinha dele. Parabéns pra Sara, viu, pela iniciativa. Que sirva de exemplo, né, Mandinha? Porque vacinar, claro, gente, é questão de saúde pública mesmo. Adorei. Olha só, sabe o que eu adoro também, gente? Hoje tá rolando volta às aulas. Hoje, a criançada, muita gente já tá aí, né? De volta às escolas. Mas também você que ainda não voltou, tá rolando volta às aulas na Ótica Contato. Você acredita? Olha. Na compra de uma armação, ganhe suas lentes visão simples ou na compra de lente multifocal, você ganha armação, tá? É isso mesmo que tá rolando. Volta às aulas, Ótica Contato. Tá esperando o quê? Pra fazer aí e pra atualizar seus óculos e voltar com tudo. Para mais informações, é só você consultar o regulamento na loja Ótica Contato. O mais alto grau de satisfação de atender bem pelo menor preço. Onde fica a Ótica Contato? Lá na Avenida Francisco Salles, 256, aqui em Poços de Caldas. O telefone é o 3721-5043? 3721-5043, Lu! Que sucesso, muito gente! Bom. Passa lá, hein? Passa lá. Agora vamos trazer essa última notícia. Hashtag chateado. O príncipe Harry, Mandinha, ficou triste. Ai, ele nossa. Que tinha pedido aí, junto com a esposa dele, Meghan Markle, né? Afastamento da realeza, gente. A internet tá morrendo com essa história. Sim. O pessoal tá publicando de tudo. A única princesa que transformou o príncipe em sapo. Tem de tudo. O fato é que a Meghan tava sofrendo muito, uma pressão muito grande, tanto a Meghan quanto o Harry. O Harry é que passou por uma situação tristíssima, né? Ele viu a mãe dele, a princesa Diana, ser morta aí numa perseguição de paparazzi. Eles que estão com um filho pequenininho. Talvez querendo poupar mais a criança também, poupar a Meghan. Nessa exposição, né? Eles decidiram não mais fazerem parte aí da realeza britânica. Foram dispensados pela rainha. Sim. Porém, vão ter que restituir a reforma no castelo deles. Como assim, gente? A rainha falou, bom, vocês não querem mais ser da realeza, ok. Mas a reforma que nós fizemos no ano passado pra vocês poderem entrar lá, vocês vão ter que devolver o dinheiro. Ai, que coisa boa! Porque você sabe a rainha que tá revoltada. Você sabe que é dinheiro dos cofres públicos. Eles vivem aí com a renda dos cofres públicos. O que o pessoal fala, muita gente fala, nossa, gente, mas monarquia, né? Isso é tão ultrapassado. Mas a monarquia dá muito dinheiro. O pessoal compra muito souvenir, as pessoas vão muito lá pra ver isso. E aí, com isso é que eles vivem. Tá
vendo, gente? Acabou mas, pro Harry mas foi que e eu falei. Pra Meghan. Harry e Meghan, né? Eles vão voltar agora, viver a Meghan, é uma atriz maravilhosa. E provavelmente ela vai ganhar muita grana, muito né? Muito mais os dois, Mandinha. Os eu acho dois. Que, você acha que eles iam tomar essa decisão sem pesar né? isso? Lógico. Com certeza, eles já devem ter proposta, já devem ter N convites de palestras, né? Pra participarem aí de eventos. Sim, sim. De anunciarem coisas no Instagram deles, porque ganhar eles pediram... maior nota. Eles pediram a patente da marca, né? O Duque e a Duquesa de Sussex, que eles são. Então, assim, obviamente, gente, que eles fizeram um levantamento e viram... De marketing. Que pra eles seria muito mais interessante eles aí desapegarem. E aí o Harry, tadinho, ele tá meio triste, mas ele nunca ia ser rei, né? Assim, não, nessa vida, não. Quem tá na próxima? Pois é. Então, né? Pra que eu vou mas sofrer já tá as ótimo ser príncipe, né, amiga? Pra mim ele. Tava bom demais. Até secretária da rainha, eu já tava rindo. Já tava de feliz, orelha, né? Orelha. Se você quer conhecer Londres, viu, gente? Quiser conhecer o Castelo de Windsor, passa lá na CVC, viu, gente? Na CVC, vocês já sabem, ofertas arrasadoras para os melhores destinos. Eles têm aéreo, hotel, passeios e o que você precisar pra viajar do seu jeito, viu, gente? Tudo isso com os preços incríveis e parcelados em até 12 vezes sem juros no cartão, no boleto ou usando os pontos lá do programa de relacionamento da Livelo, viu, gente? A CVC tem tudo pra você não perder nem mais um minuto de diversão. Partiu ser feliz, partiu CVC. Gente, ser feliz mesmo com CVC, né? Agora. Adoro viajar, a gente renova todas as energias aí nesse mês de janeiro. Arrasa, aproveita que é sucesso. É sucesso. Agora, Lu, só pra gente encerrar nossa última notícia, que a Conta. Internet tá, assim, na loucura por causa desse novo casal. Kevinho, gente. Quem gosta de Kevinho? Tá com nova namorada, quem você é? Acredita? A modelo Gabriela Versiani. E aí, o funkeiro Kevinho, ele se declarou publicamente a modelo, né, na tarde de ontem, ao assumir o namoro dos dois em uma postagem feita aí no Instagram. O artista, que vinha divulgando imagens ao lado dela em redes sociais, escreveu: saiba que você já é muito especial pra mim. Me apaixonei pelo ser humano de luz que você é, disse ele aí na postagem. Ele falou que tem muita sorte em poder ter ela por perto e sentir essa energia que traz calma e felicidade, né? Embora os dois já estivessem circulando juntos em festas, inclusive no início dessa semana em Florianópolis, o casal ainda não havia oficializado o romance ao público. E aí ele comentou: te conhecer foi uma das melhores coisas que aconteceu comigo nos últimos tempos. E aí foi sucesso, né? Ele que namorou também outras digitais influencers, agora assumiu a nova modelete que tá amor. Vivendo, né? Sorte pra eles, que galerinha. Bom terminar o programa assim. Bom também terminar o programa sorteando a galera que participou. Vamos! Tá participando aqui, Mandinha, bora colocar o nome do bora. Povo no aplicativo. Galera, obrigada pelas participações. Quem leva o kit band? Quem? Quem, Lu? Parou! A Ana Maria, final do telefone, 5708, parabéns. E o faqueiro, gente, da receitinha premiada. Quem leva receita? Hoje é a Tati. Maravilhosa! Final do telefone 2371, a Tati que fez aquele pãozinho maravilhoso, ganhou o faqueiro. Mandinha, amanhã Oi. Eu tô de volta. Sim! A partir das 9, você também. Obrigada pela companhia. Obrigada Viu? Eu adorei. Claro, estamos aí, gente, agitando. A partir das 2 horas, eu espero você aqui nas Tardes da Band com Ed Mais. Muita música. Eu e o insuportável desse monstro mal. Até amanhã, galera. Beijo, obrigada. Tchau. Beijo. Manhã Show Band FM. É show! É Band FM!